pessoal, hoje nós iremos falar um pouco sobre ausculta cardíaca fisiológica. A técnica de ausculta cardíaca, como ocorre com todo método de propedêutica clínica, deve obrigatoriamente envolver uma sequência lógica e sistematizada de procedimentos direcionados para obter o mais abrangente conjunto de informações fisiológicas. Assim, alguns pontos importantes devem ser ressaltados, como um ambiente adequado, sendo ele calmo, silencioso e bem iluminado, paciente colaborativo. Além disso, o tórax desse paciente estará descoberto, então sempre respeitar o pudor dele. Além disso, cabe ao examinador lavar as mãos antes e depois do procedimento, explicar brevemente o que será realizado e sempre examinar a direita do paciente. Ainda é preciso ter uma noção mínima do estetoscópio, que é o aparelho fundamental no processo auscultatório. Existem regiões clássicas no processo de ausculta que são pontos de referência para as respectivas válvulas não correspondendo à posição anatômica das mesmas. Assim, temos o foco aórtico localizado no segundo espaço intercostal com a linha paraesternal direita, o foco pulmonar, localizado no segundo espaço intercostal com a linha paraesternal esquerda. O foco tricúspide, localizado no quinto espaço intercostal com a linha paraesternal esquerda. O foco mitral, localizado no quinto espaço intercostal com a linha hemiclavicular esquerda. E ainda temos o foco aórtico acessório. Ele está localizado no terceiro espaço intercostal com a linha paraesternal esquerda. Uma observação importante é que nós não devemos nos limitar apenas aos focos de ausculta. É necessário auscultar todo o precórdio. Então, regiões como paraesternal direita, cervical, infraclavicular, axilar e dorso não podem deixar de ser avaliadas. Existem diferentes posicionamentos que o paciente irá ser submetido no momento da avaliação cardíaca, sendo ele 4 principais. Posição decúbito dorsal, que é a posição padrão, decúbito lateral esquerdo com a mão esquerda do paciente ao lado da cabeça. Nessa posição vai ocorrer a aproximação do ventrículo esquerdo da parede torácica, intensificando os sons do ápice do coração. Sentado, que vai melhorar a ausculta da base do coração. Sentado inclinado para frente, que também melhora a ausculta da base do coração, principalmente no caso de hipofonese de bolhas. Agora, nós já podemos montar o nosso roteiro de ausculta. Vamos começar pelo ritmo cardíaco, podendo ele ser regular, irregular ou anárquico. Frequência cardíaca. Bolhas cardíacas, identificando B1 e B2, sabendo classificar sua intensidade, se há algum tipo de desdobramento, se há presença de B3 e B4. Tempo no ciclo cardíaco, podendo ser 2 tempos, 3 tempos, ainda tem um ritmo de galope. Ruídos adicionais como cliques e estalidos, ruídos de próteses, atritos, ainda avaliação de sopros cardíacos, tendo que descrever de acordo com as fases do ciclo cardíaco, duração, localização, intensidade, tonalidade, timbre, configuração e irradiação. E, além disso, a gente tem algumas manobras que são responsáveis por sensibilizar o exame e nos fornecer dados semiológicos de extrema importância, sendo elas as manobras de coração direito e as manobras de coração esquerdo. Então, para interpretar corretamente uma ausculta cardíaca de um paciente normal, é necessário que o examinador seja capaz de conhecer os eventos do ciclo cardíaco. Dito isso, as bolhas cardíacas normais são formadas por 2 sons, B1 e B2, e a maneira mais confiável de identificá-las é sincronizando a ausculta com a palpação da artéria carótida. Observe na imagem que a mão direita do examinador posiciona o estetoscópio, enquanto a esquerda é colocada sobre a carótida do paciente. A bolha que precede o pulso carotídeo é a B1 e a B2 vem logo depois do pulso. A sucessão das bolhas cardíacas causa a sensação auditiva de um ritmo de 2 tempos, sendo que o espaço de B1 a B2 é conhecido como intervalo sistólico e o espaço de B2 para B1 é conhecido como intervalo diastólico. Assim, B1
é formada pelo componente mitral e tricúspide, é uma bolha mais intensa, duradoura, mais grave e ela é representada pelo som tum, enquanto que B2 ela é formada pelo componente aórtico e pulmonar, ela é menos intensa, mais curta e mais aguda, e ela dá início à diástole ventricular e é representada pela expressão tá. Agora vamos ouvi-las. Novamente. Um outro evento importante que pode estar presente em um paciente normal é o desdobramento fisiológico de B2. Ele é influenciado pelas fases respiratórias, sendo que aparece na inspiração e desaparece na expiração. Como já mencionamos, B2 ela é formada pelo componente aórtico e pulmonar. O componente aórtico ele precede o componente pulmonar, porém, com as variações da pressão intratorácica durante os movimentos respiratórios, na expiração, o componente aórtico e pulmonar eles meio que coincidem. Observa na imagem como eles estão juntinhos. Já na inspiração, o componente pulmonar ele tem um certo atraso. E esse atraso é o chamado de desdobramento fisiológico de segunda bulha, que é representado pela expressão tra. Assim, esse desdobramento ele resulta de um maior retorno venoso provocado pela pressão negativa intratorácica. Vamos ouvir. Novamente. Então, aqui temos um exemplo de achados na ausculta cardíaca normal. Vamos lá. Presença de ritmo cardíaco regular, 2 tempos, com B1 e B2 normofonéticas, frequência cardíaca de 90 batimentos por minuto, ausência de bulhas acessórias, presença de desdobramento fisiológico de B2, ausência de sopro, clique e estalido após a realização de todas as manobras.